hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight. Chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping lights paint the skies. Sejam bem-vindos a mais um vídeo. Hoje andamos aqui no nosso primeiro American Muscle. Hoje andamos no Bumblebee, o carro dos Transformers, só que em vez de ser amarelo e se transformar em cenas, não, é preto e é só um carro. Não faz torradeira, não faz caminhão, é só mesmo um carro. Esta é a versão 45 anos, é a versão do aniversário. E a gente sabe logo que é uma versão 45 anos, porque todo o carro está marcado com o 45 Anniversary. É as faixas no capô e na mala, tá, dá logo aqui aquele ar tipo American, logo a frisar o aniversário. É no interior, também tem aqui o símbolo do aniversário 45, os bancos têm o símbolo nos bancos cozido. Tem as costuras vermelhas, brancas e azuis, também a frisar o aniversário, ou seja, todo o carro está a marcar essa respectiva data. Este é o carro americano já a fazer-se ao mercado europeu. Já traz o ar-condicionado automático, traz uma pazada de catalisadores para passar nas emissões. Já quando temos marcha atrás, tem a camarazinha para a marcha atrás, ou seja, é um americano armado em dócil para poder entrar aqui no mercado europeu, cumprir as normazinhas. Olha, tem aqui também uma câmara que emite a velocidade e a rotação aqui, parece meio 3D aqui no vidro, também fica espetacular. Tem os extrazinhos ditos comuns dos carros europeus, estofezinho em pele, o ar-condicionadozinho, todas as mariquices necessárias para que os europeus se sintam confortáveis num carro americano. Ainda no interior, traz também aqui os manómetros de pressão de óleo, temperatura de óleo, voltagem da bateria e a temperatura da água, para a gente estarmos aqui sempre a controlar as temperaturas como deve ser. Este carro pertence ao meu amigo Miguel Rocha, que é o mesmo dono da Audi RS6. Quando ele me ligou a dizer, olha Yuri, tenho aqui um carro porreiro para tu filmares, tenho um carro americano, é um Camaro, mas é a versão V8, e queres vir filmar? Eu disse, pá, sim, vamos filmar isso, um carro americano, eu adoro, estou-vos já aqui a dizer em primeira mão, eu adoro carros americanos, sim, vamos aceitar, mas pensei logo, bem, carro americano vai ser como conduzir uma batata com um volante e muito torque. Curiosamente, estou-me a enganar, o carro é super suave, tem uma condição super suave, a suspensão é rija, é sim senhora, mas não é aquele rija a ponto de a gente se sentir desconfortável, a embreagem muito molinha, pá, tem-se uma condição na boa, não é aquela típica que eu estava à espera de carro americano, tinha de ser coice, não, a embreagem é, pá, nota-se que é ligeiramente mais rija, por exemplo, com um Volkswagen, com um Audi, é ligeiramente mais rija, mas é suficientemente suave para que a gente consiga ter uma condição porreira no dia-a-dia. Este é um carro que está todo original, tanto de interior como de exterior, quer de mecânica, está 100% de fábrica, de exterior apenas tem umas jantes, em vez das 20 de origem, tem umas 22, só para dar aquele estilozito mais diferente, mais moderno, mais personalizado, que o Miguel gosta de ter os carros personalizados, mas de resto ele está 100% de origem. Para acompanhar as jantes, a 22, ele tem uns pneus 315. 315 pode parecer um bocado largo demais, mas não, é que este carro tem força, olha para isto.
É mesmo americano, aquele ronco. É mesmo um ronco, mesmo à América. Convém ter os pneus gelados, porque este carro está armado em europeu nos extrazinhos e nas paneleirices e nas coisinhas, mas continua a ser um puro e duro American Muscle, que tem muito torque e cavalos e motor. Aí não fugiu à regra do americano. Motor, esta é a versão V8 de 430 cavalos e 570 e qualquer coisa Newton metros de binário. Ou seja, isto é um carro original com quase 600 de binário. E 600 de binário é sempre fun. América! O barulho é espetacular. Faz mesmo. O barulho é muito porreiro. Tem uma caixa de velocidades de 6 mudanças. A única diferença aqui em termos de caixa de velocidades é a marcha atrás. Em vez de ser ou para a esquerda e para cima, como alguns grupos Volkswagen, ou para a direita e para trás, como os típicos japoneses, não. É para a direita e para a frente. Foi a única coisa que eu gostei-me a habituar e a pôr em mente, que era sempre para a frente e não para trás. Já dei aqui umas poucas voltas e atrofiei aqui um bocadinho com a caixa para a frente e para trás, mas depois do hábito, depois de andar, até se papa bem. Aqui, ainda falando da caixa de velocidades, aqui sim noto bastante rigidez. Sente-se mesmo, parece que a gente sente toda a embreagem engrenar, a caixa toda ligar, sente-se mesmo trac, trac. Ela é mesmo bastante rígida, é precisa, bastante precisa, não tem oscilação nenhuma, mas é pá, é mesmo rígida. A gente tem que meter a mudança e trau, cravá-la mesmo com força para se sentir que ela está engrenada. De performance, este carro anuncia 288 de velocidade máxima e 4.9 do 0 ao 100. Lá está, American Muscle, torque, drag, eles só sabem andar em frente. Mas, curiosamente, este carro até se consegue dar uma outra curva. Eu não abusei muito, porque o carro não é meu, e se corre alguma coisa mal, eu tenho que vender, nem é a casa, é a vida, eu tenho que vender a vida para o pagar. Mas, até o carro até se agarra relativamente bem. Pronto, não é nenhum carro 4WD nem nada, mas ele até se agarra bastante bem. Estou a curvar e ele agarra-se bem. Falando de consumos, aqui há uma coisa engraçada que eu estive a ler sobre este carro. A gente não tem a cultura automóvel assim tão vasta que saiba todos os carros de cor. E eu fui ler sobre este carro e os americanos dizem o seguinte: pá, a gente com o motor V8 trabalhámos ali a injeção e ele consegue fazer consumos praticamente do V6, consumos ótimos. E eu, europeu, ou as pessoas europeias, dizem assim: porreiro, pá, o americano que faz consumos porreiros, então, mas que consumos são esses? Pá, este carro consegue fazer urbano 19 litros. 19 litros? Bom consumo? E é isto. Os americanos acham que, para nós, 19 litros urbano é bom. Man, a gente paga 1,70€ por litro, não é 1,70€ por galão, ok? Mas curiosamente o Miguel até me disse: olha, vais notar bastante melhorias em relação à RS6 é no consumo, porque este carro consome muito menos que a RS6. Oh Miguel, pudera, a RS6 tinha 800 cavalos, ah? Agora vamos deixar aqui de conversa fiada e vamos experimentar um pouco mais o carro em performance. Vamos aqui numa segunda 3000. Olha para este torque. Ai, é, o carro tem um torque espetacular. É América, é América.
a gente baixa aqui a rotação numa quarta, 3000, é logo. Terceira, ai, os americanos, os carros americanos, os carros com este binário, mesmo à América, têm uma maneira de espatar o torque na gente que é diferente, pá, é diferente. A gente nota mesmo motor puro e duro, não estamos à espera do boost do turbo, não há boost de compressor, é. A gente carrega, é boost atmosférico, é força atmosférica, não é boost, é força atmosférica. Carga atmosférica, é mesmo motor. A gente sente a puxar neste carro que o que está a puxar é efetivamente motor, não está nada a superar. Gosto tanto disto. Tenho que conduzir um americano, um carro americano, mas mesmo dos antigos. Eu gosto deste, mas este está domesticado, é europeu, mas mesmo assim, que besta, gosto tanto deste torque e deste barulho, pá, o barulho é espetacular. Vai sempre rouco, este carro vai sempre rouco. Uma coisa que ninguém pode dizer que não é, é a estética deste carro. Pá, este carro é lindo, tem aquela cara de mau mesmo, estou americano, não se metam comigo, que eu tenho cá aqui binário e cavalos. É pá, mas é mesmo louco o carro, onde quer que vá, e o dono estava-me a dizer isso agora mesmo, quando quer que vá com este carro, faz mais vista do que grandes carros que ele teve, porque o pessoal vê, ai, um americano, é pá, é muito, ver um Lamborghini ou um Ferrari é raro, mas ver um American Muscle ainda é mais raro. Uma coisa que a gente nunca se vai fartar, sem dúvida, com este carro, é de cruzamentos. Cruzamentos, semáforos. Nunca se vamos fartar de ter um carro destes e até queremos parar em semáforos e em cruzamentos só para poder sair a dar gás. Aí é viciante, é muito louco mesmo. Pessoal, espero que tenham curtido deste vídeo. Foi mais um carro diferente que eu vos consegui trazer. Não é fácil arranjar este tipo de carros, mas eu acho super interessante ver assim um canal destes que vos traz carritos à maneira, coisas diferentes, sem ser aquela demonstração do carro, tipo, ai, o porta-luvas e a mala e a cadeirinha. Ah, não, um canal mais virado à performance, eu acho mais interessante para mim, e pelo feedback que estou a ter, eu acho que vocês também estão a gostar. Tá, pessoal, fiquem bem, já sabem, partilhazinha, aquele like. Vamos aí arrebentar os likes, que a gente tem conseguido bastantes likes e eu creio que estamos quase a sair nas tendências aqui do YouTube Portugal. Temos que ir para as trends, pessoal, temos que ir para as trends. Fiquem bem, na descrição está todas as minhas redes sociais, Facebook, Instagram, subscrevam elas todas. Está também as plataformas de apoio, se quiserem apoiar este tema, estão à vontade, dá sempre para a gente conseguir fazer novos temas. Quem sabe comprar carros, modificar, filmar tudo, etc. Fazer umas coisas giras. E é isto, nada mais a dizer. Vou agora entregar o American Muscle ao dono, porque o que é bom acaba depressa e a minha voltinha foi curta. Tá, pessoal? Fiquem bem. E gás!
Pessoal, pois que ficam até ao fim, vamos tentar arrancar parados. Dou-vos sempre um miminho, ou quando dá, quando os donos deixam. E o Miguel deixa. Vou tentar arrancar parado no American Muscle. Olha para isto, tão bom. Tão bom, tão bom, tão bom. Tão bom. Torque! Olhem-me novamente isto a sair parado. É brutal, é brutal. A gente acelerar e o carro sair, mesmo como nos filmes. Assim de lado, o gajo controlar e mete segundo, ele foge para o outro. Ai, é tão bom, tão bom, tão bom. É mesmo muito nice.